meus humanos e minhas humanas. Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos trazer um vídeo chamado Só Confia em Mim. Não é a música de Disney, é a música do Algoritmos da série do canal Mundo Torajo. Pra quem não conhece esse canal, já entra nesse canal, porque a gente até comentou uma vez fazendo nosso vídeo de como é que seríamos se fôssemos desse universo do Mundo Torajo. E a gente acompanha e não é diferente, assim, não é novidade, na verdade, que a gente acaba, né? Enfim. E hoje a gente vai estar reagindo com vocês. Lembrando que a gente vai estar deixando aqui na descrição o link da música original para vocês verem. E também o link do nosso vídeo versão Mundo Torajo. E antes de começar a dar o play, Torajo, nos nota! Então vamos lá. Tá. Vamos ver essa música nova, né? Tem a menina Melancia e tem o Morazo. Como é que é? Meu preferido. Então vambora. Que isso? Eita! Cara, bateu uma vibe de batata. Não, nem começou, mas bateu uma vibe de Felícia Rock, né? Não, papai de batata tá no meio. Ele queria ser lento. Mas, não, ele já fazia as músicas também, pô. Ele fez a outra música. Deixa eu ver. Iron Mask também é bom pra caraca, mano. Ih, bicha nerd. Olha o Citum aqui. Sabeira, vambora. Tá bom. A mulher tá Eita, videoclipe. Ui. Que zoio. Bem-vindo ao meu mundo, onde que isso? Já vou falar que já tá uma vibe de Felícia Rock, cara. Próxima vez chama Felícia Rock. Vou botar aqui pra poder a gente ver isso aqui. Já vou baixar. Já vou baixar. Brincadeira. Bem-vindo ao meu mundo, onde eu mando em tudo. Que desejar, faço em menos de um segundo. Você sabe que merece, já sentiu tanto na pele. Faça então, isso nunca foi uma luta. Sua ambição não deve olhar pra trás. Corrupção, seu belo mundo de fruta. Na palma da mão, deve sempre querer. Cara, isso me lembrou a fanart que mandaram pro Torajo, que tinha ela comendo um de verdade como se fosse um sorvete. Tá muito vibe de Pequena Sereia, cara. Os corações infelizes. Comece a desenhar a Moraes com a Pequena Sereia. Já tem, ruivo e do olho azul, então combina. Mas parece que os seus amigos não estão perto. Que isso não está certo. Pra ganhar o mundo. Eita! Só confia. Que isso? Tá melhor que musecão? Que isso? Arrasou. Todo o seu sofrimento não vai chegar ao fim. Você contra si mesmo. Os maiores vilões são os próprios defeitos. Veja agora, olhe Série de YouTube, hein? O Netflix tá perdendo. de você mesmo. O pai dela. Olha o livro aí, ó. O pai dela, quer dizer, perdão. Não é o livro. Propaganda, mano. Torajo. Que isso? Essa é Que a brilho nossa bonito. verdade. Que isso, cara? Não, é prefeito não. Eu vi um áudio, tava falando sobre um cara que queria tratar o algoritmo, tá dentro dele, vai ver esse velho tá fornecendo. Não, deve ser o prefeito. Porque Não. tem rainha, deve ser prefeito que Não, financiou. cara, o rei de Verade não tem prefeito. O rei de Verade é aquele Mas abacaxi. Não, Eu acho que esse aí é aquele cara que fornece financeiramente os experimentos que o Pollux estava o cara fazendo. que tá com vela. Sério, gente. Gente, a gente tá assistindo uma série. Ele não escova o dente. O dente amarelão. Da Pode. Não vai ter. Caraca, bonitinho isso aqui. Pra mim, estava tão Mó cabelão. quebrada, tudo se destruindo. Vivendo uma vida falsa, vale seu sacrifício. Sendo consumida como uma semente. Faz sentido, né, que melancia tem semente, né? Que isso me torna bem mais poderosa. Era só uma cobaia. Não estava. É tipo playtime, cara. É tipo playtime. Parece
Venom também. Tipo assim, ele usou... 26 anos? Gente, novinha. Tipo assim, parece Tem a idade da Virgínia. Gente, esperem. Blog Vídeo Teoria. Peraí, vamos ver. Tem esse senhor aqui que tem 63, que também deu. Tem essa pessoa aqui que tem 29. Tem outro que tem 44. Esse aqui tem 32. Caraca, ela é a mais nova de todos eles. Usou eles como Os outros tudo faleceu. Não, eles são voluntários. Entendeu? Vai ver, eles têm algum problema físico e chegaram lá pra ser curado. É como se fosse isso. Porque é voluntário, né? Ninguém vai assim, eu tô de boa, tô saudável, vou enfiar alguma coisa dentro de mim. Não. Deve ser algum objetivo de cura, já que mexe com energia. Cara, a gente tá teorizando. Breve blog vídeo de teoria. Me achava um fracasso, agora obedecia. Tremendo todo espaço, frente a frente com a liga. Atenção, olhe pra mim. Será que ela controla ele? Ele fica hipnotizado? Você aqui. Gente, que arraso! Mudaremos o seu fim, cometendo um pecado tão pequeno e Entendi a referência. tão amado. Você só não vai parar então, não, pois agora não está só. Quando pensam em você, eles sabem o pior. Decadência, você não quer sair por sua dependência. Nós vamos conseguir, só tenha paz. O Undertale, cara. Só representa o Undertale. Tipo Pretty Carol. Cara, ele vai ficar mal depois. Já tá na cara. Igual ela fez. Digo, igual ele fez quando foi pegar. Isso não ia Eles foram estar certo. abandonados, assim dizer, né? Pra ganhar o mundo, É que na série. só confia em mim. Não sei qual vai ser. Ariel! Aí, viu? Referência da Ariel! Eu falei. Caraca! É a Úrsula. O Ele Morajo ele é Ariel. Ariel. Caraca! Só tem uma pessoa que representa o Eric, né? Uma mulher. Agora para pra pensar. Se eles comerem uma fruta deles, isso é canibalismo? Não, mas eu entendi o que é. Não, porque tipo, Eu entendi umas certas histórias do início dos tempos, né? bota aí. Esta luta é de você contra si mesmo. Os maiores vilões já tô são com raiva os do outro. próprios defeitos. Veja agora, olhe bem pro espelho. Ó o cabelo. Caraca, tá parecendo muito Alice Angel do Bending Machine. Oh, eyes on me. Não, porque assim, a Alice, ela tinha duas. A primeira meio que foi substituída. Aí ela foi usada depois como experimento. E ela queria se vingar porque depois ela ficou feia. Uhum. Pra quem entendeu, entendeu. Só confia. De você pra ganhar o mundo. Só confia em mim. Ele vai ficar com isso. Seu sofrimento. Ele vai influenciar ele ao extremo, do jeito que ele é meio fraco, né? Ele é meio influenciado, né? Ele vai ficar com isso. Os maiores vilões Não, vai são ser pior, os porque ele vai próprios usar o poder do algoritmo. agora, Porque assim, já que o algoritmo, ele tá sendo parte dele. Gente, a gente tá vendo a série. Já que o algoritmo tá fazendo parte dele, então ele vai ficar com os poderes do algoritmo. Você vai ver, ele vai ficar mais poderoso que ela. Mas se ela sabe disso, ela vai usar ele como arma. Como aliado. vai nos ajudar. Vai dizer que é vingança, mas não é vingança, não. Mas não é vingança. Ele vai usar vingancinha assim, básica. Caraca! Top. Nota 10. Bom, pessoal, o que aparenta ser é Eu que acho que ela ela não foi usa usada, como ela foi voluntária, provavelmente ela tinha algum problema de saúde, ou às vezes, pessoal, não é só problema de saúde, às vezes esses experimentos, eles prometem dinheiro, tipo assim, pega as pessoas pobres ou pessoa com problema financeiro, fala assim, vamos financiar, sei lá, vamos dar dinheiro pra você, igual aconteceu com os soldados da Revolução Francesa, que estavam passando fome, enquanto a monarquia estava enchendo o bucho. Eles vendiam as armas para poder comprar remédio para poder ajudar a família. Então, provavelmente, ela tá precisando de dinheiro ou coisa assim. Ou até também fala. Aí, quando ela começou a dar problema, eles simplesmente largaram ela de lado. Tipo assim, dane-se. Aí, o pai da Rumi... Da Rumi? Que porra de O pai da Zumi deve ter tentado tirar isso. Ela falou, não, agora é meu.
Eu sou. Não, mas é como eu falei, você, o Morajo, ele. Eu sou mais fã no Torajo, e eu vi nos vídeos que ele tava com raiva do Torajo porque ele tava, entre aspas, sendo descartado, né? Que ele conhece mais sobre coisa de marketing, coisa de YouTube, e o outro não sabia tanto. Aí, como ele mexia lá no short, fazia aquelas coisas todas, o Torajo queria ser mais natural, não um influenciazinho, bem a banda, né? Aquela coisa monótona. Ele queria ser mais natural. E isso acabou revoltando o Moraes. Por quê? Você tá descartando tudo que eu tô te ajudando, né? Todos os meus ensinamentos você tá querendo, né? Me largar de mão. E ele acabou ficando nesse negócio de, você tá me trocando pela Zoom e tudo mais. Mas pelo que eu vi, quando ele usou algoritmos, ele ficou nessa ganância, né? De querer ser o Torajo, sabe? Aquela coisa. Tipo aconteceu. E ela vai ver, ela deve ter ficado desse mesmo coisa. Tipo assim, eu vou controlar já que eu tô com o algoritmo e ele é poderoso, eu vou ficar com ele. Porque ele fez isso pra ser poderoso. Tipo assim, finalmente eu vou poder ser alguém. Finalmente terei a minha vingança. Vingança é melhor que comer fria. Mas é verdade. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no canal, ative o sino, tá? Deixe o like nesse vídeo, compartilhe pros seus amigos. Vocês também são fãs de canais de animação como a gente, porque a gente não só dubla, a gente também reage, né, Sara? É verdade. A gente reage. Então, assim, a gente vai estar falando mais sobre filmes, sobre séries, como a gente já havia prometido mais vezes, né? Vamos indo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, ative o sininho pra mais notificações. Eu já falei isso. Desculpa, tô meio lerda. Mas pessoal, esse foi o vídeo. Tchau. Tchau, tchau.